Aê Celestiais, beleza? Estou aqui com mais uma gameplay de Ark Survival Evolved. Estou aqui na arena agora, pessoal. Dessa vez vou botar o Godzilla versus o Indominus Rex. Quem vai levar melhor? Comentem aí pra quem vocês estão torcendo, beleza? Mas antes, vamos botar o Godzilla versus outros bichos aí. Então, vamos nessa. E pra começar, galerinha, eu vou botar o Mega Rex versus o Godzilla. Quem vai se dar de bem nessa daqui? Depois, no finalzinho, eu vou botar os dois para se enfrentar, as duas imagens do vídeo, que é o Godzilla versus o Indominus Rex, beleza? Então vamos ver essa luta aqui primeiro, para depois não passar pro Indominus Rex versus Godzilla. Vamos nessa. Então essa batalha vai começar em 3 segundos. 3, 2, 1. Fight! Nossa, galerinha, o Godzilla venceu o Mega Rex. Então vamos para a próxima. Vamos por agora dois Mega Rex para ver se vence esse grandalhão aqui. Vamos nessa. Agora tem dois Mega Rex versus o Godzilla. Quem vai ganhar? Quem vai ganhar? Comentem aí, beleza? Vamos começar essa luta. E essa luta começa em 3 segundos. 3, 2, 1, fight! Godzilla desapareceram os dois Mega Rex. Então vamos por 3 agora para a batalha ficar mais emocionante. Vamos nessa. Agora estou aqui com 3 Mega Rex versus o Godzilla. Vamos ver que vai ganhar. Vamos começar essa batalha. E essa luta, galerinha, começa em 3 segundos. 3, 2, 1, fight! É, galerinha, já dá pra ver que o Mega Rex não tem chance contra o Godzilla, mesmo sendo 3 ou até mesmo mais 4 não vai dar chance. Então vamos logo pular pro Indominus Rex versus o Godzilla, vamos nessa. E então, galerinha, a luta mais esperada do momento já está começando, o Godzilla versus o Indominus Rex. Então torcendo pra quem? Comentem aí, viu? Depois eu ver seus comentários para quem vocês estavam torcendo. Vamos nessa. E essa luta vai começar em 3, 2, 1, fight! Então, galerinha, o Godzilla venceu novamente. Vamos à próxima. Agora eu vou pôr 3 Indominus Rex. Nossa, galerinha, agora são 3 Indominus Rex versus o Godzilla. Quem vai se dar de bem desta vez, hein? Então torcendo pra quem? Vamos nessa. E a batalha começa em 3, 2, 1. Fight! Indominus Rex para ver se esse Godzilla dá alguma fraqueza. Vamos nessa. Nossa, cara, essa batalha está ficando tensa. 5 Indominus Rex versus o Godzilla. Será que você não perde, Godzilla? Você não perde mesmo, né, cara? Vamos nessa. E a batalha começa em 3, 2, 1. Fight! Nossa, cara, o Godzilla não perde uma, velho. Não perdeu nem para 5 Indominus Rex. Ainda fica brincando em cima dele, ó. Vamos para a próxima. Nossa, cara, agora tem 7 Indominus Rex versus o Godzilla. Será que quem vai ganhar dessa vez? Vamos nessa. E essa batalha vai começar em 3 segundos. 3, 2, 1, fight! Nossa, já dá pra ver que o Indominus Rex não tem a menor chance contra o Godzilla, mesmo sendo 10, cara. Vou ter que botar uma agora, a última vez vou botar uns 12 Indominus Rex. No vencer, o Godzilla é o campeão dessa batalha, então vamos nessa. Nossa, cara, estou realmente em um campo de batalha muito gigante, muito com vários bichos. Vou contar aqui pra galera ver. Tem 13 Indominus Rex. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, pessoal. 13 Indominus Rex versus o Godzilla só. Vamos ver quem vai ser o campeão. Comentem aí pra quem vocês estão torcendo, beleza? Vamos começar essa batalha daqui neste instante. Vamos nessa. Mas antes, vou lá pra cima pra nenhum Indominus Rex querer me atacar, cara, porque senão eu vou morrer. Se o Godzilla aguenta, mesmo não aguenta com 13 Indominus Rex não, vamos nessa. E essa batalha, galerinha, vai começar em apenas 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fight! Nossa, galerinha, dá pra ver que o Godzilla não perde mesmo. Eu aposto que até botando 20 Indominus Rex não é palho para o nosso temido Godzilla. O que será que vence ele, hein? Não sei, não sei, não sei. É, galerinha, infelizmente vamos chegando ao final desse vídeo, mas vai ter a próxima. Fica esperando no canal aí que eu vou mostrar o Godzilla versus outro animal aí. Comentem aí com quem vocês querem que o Godzilla luta, beleza? O Indominus Rex já foi vencido, agora falta outro. Quem vai ser o próximo? Quem vai ser o próximo? Comentem aí para quem você está torcendo. Valeu, fui!